Quantos anos tem esse menino? Dois. Aí, seu Ramiro, bom dia. Bom dia. Nós tá pronto para mais um mutirão de aração de terra? Tá pronto para mais um mutirão, já estão organizando aí. Você que é o responsável por isso? É, nós mesmo. É? É. Nós quem? Ah, eu. Você com a família. Eu com a família. Os amigos ajudam os também? Os amigos, porque se não tiver, se a turma não participar, não tem mutirão também, né? Não, mas quem que organiza tudo, que calcula as coisas é você, né? É nós que organiza. Escuta. Já é que número de mutirão que você está fazendo? É o segundo? Assim que nós começamos a gravar, que começou... Oficial, né? Oficial mesmo, assim, o quarto mutirão. Ah, já é o quarto. Já é o quarto. Mas já fizemos uns 4 ou 5 antes lá, que era... Que era mais... Participar só nós aqui do bairro. Entendi. Agora não, agora já vem gente de Marmelope, Virgínia, Delfim Moreira, tem o pessoal lá de Brasope, São José do Alegre. Tá vindo gente de longe, assim. Tá vindo gente. Tem o pessoal ali que. Lá de Montes Claros, que chegou aí. Montes Claros? É, lá no norte de Minas? É, ali. Inclusive ele tá até curioso pra conhecer você. Ah, vamos lá, vamos conhecer. É o Jacozinho. Jacozinho. Ele pegou um número meu com você pra ligar pra mim. Ah. Nós fizemos amizade, agora hoje ele tá aí. Ah, que legal. Aí eu passei o número seu pra passou, ele. Eu passou? Passou? Nem tô sabendo, ué. Ô, Ramiro, você sabe uma coisa que eu fiquei vendo aqui? Que eu cheguei anteontem aqui, né? Sei. Eu percebi que esse negócio de aração com boi não é uma coisa saudosista. Tem gente que trabalha com isso, que nem seu Zé das Pulgas. Ah, é? Ele só trabalha com isso. É, sim, sim. É. Eu pensava que era uma coisa que vocês faziam só nessa época do mutirão. Mas não. Não, tem não. Lugar que só vai de boi. Tem gente que viveu disso. Não, mas tem gente que vive disso. Vive. Por exemplo, Soraço mesmo. Soraço, a vida dele era a terra. É. É, ué. Eu também arei muita terra. Arei muita terra. Hoje, a gente já... Eu tô trabalhando menos na aração de terra porque diminuiu o serviço. E eu tenho mais profissão. Aí eu mexo com pedreiro. Você mexe com outras coisas, né? Mexe com outras coisas. Serralheiro, mas... Mas falou de boiada, eu paro com tudo. Você para com tudo, né? É, paro com tudo. Então, isso que você faz, esse mutirão...
É para encontrar os amigos, é para matar a saudade. É para matar a saudade, é para tudo, é para encontrar tudo. Os amigos. É gostoso demais. Legal. É gostoso demais. Ô Ramiro, mas então eu agradeço você ter convidado eu de novo. Eu tenho o maior prazer de vir aqui. Para mim tá sendo mais do que eu pensava, até porque eu descobri essa coisa que a aração não é só nessa hora aqui do mutirão, sim, né? Sim, sim. Ela existe mesmo, existe, de verdade, existe. Ainda, né? Teve gente que criou seu auxílio Aranterra. Que legal. Aqui para nós. Então, tá esperando mais ou menos quantas pessoas, quantos arador? Olha, arador de terra, e eu acredito que vai dar umas 20 boiadas. Umas 20 boiadas? Umas 20 boiadas Aranterra. Mas pessoa vem muita gente. Vem mais, né? Porque vem muita, curioso também vem boiada. Vem muito curioso. Esse pessoal mesmo lá de Montes Claros, eles mexem também com boiada lá. Mas não trouxeram os bois. Só que é muito difícil de trazer, aí eles vieram pra ver nós. O próprio Zé das Pulgas falou que vai emprestar a boiada deles pra outras pessoas, né? É, justamente. Legal. Justamente. A área que vocês vão arar é a mesma do ano passado? É a mesma do ano passado. Vai dar tempo de arar tudo hoje? Ah, não dá pra nada. Dá pra nada. É no instantinho? É no instantinho. Então, tá, então tem que ficar atento, se eu não prestar atenção, acabou, né? É, e outra coisa, né? Vamos vir almoçar aqui. Vamos terminar lá e vir almoçar aqui. Ah, vocês vão almoçar? Vamos. Não, almoço você pode almoçar a qualquer hora, né? Ramiro, obrigado. Então, eu vou entrevistar a turminha. De nada. Se você quiser indicar alguém, esse Jacozinho aí, você me fala quem que depois nós vamos entrevistar ele também. Ah, então, tá bom? Aí sim. Tá joia, vamos... obrigado. Vai lá cuidar dos seus negócios, que hoje você deve ter mais trabalho que nós, né? Falou, obrigado. Obrigado. Ora, Chico quer que o senhor entre dentro da xoxa, rapaz. Não, eu não quero nada. Ele que tá querendo botar você lá dentro. Eu quero só que você mostre o lugar que você dormiu aí. Ah, pra a turma ver. O senhor quer deitar um pouquinho ali ou não? Não. Se for sozinho, eu deito. Nossa, mas que gostoso. Ah, esse quarto é gostoso. É quentinho, arrumadinho. Ô, senhor Horácio, mas isso é uma beleza pra dormir. Não, é a mesma coisa que tá dentro do hotel. É dentro do hotel. É. Só falta o banheiro, né? É, só falta o banheiro. Que, na hora que você quer ir no banheiro, tem que levantar e sair. Tem que levantar e sair. Né? O senhor não usa o pinico? Não. Igual a turma de antigamente? Antigamente tinha, agora não tem mais, né? Não, mas não tem, mas eu uso. Eu faço, eu pego um pote qualquer e faço. Você acha que eu vou levantar da cama, tem que ficar frio pra caramba? Ô, senhor Horácio, como que passou do ano passado? Como que foi? Graças a Deus, tudo bem. Ficou mais famoso? Ficou mais famoso. Conheceu muita gente através do vídeo? Conheceu muita gente, ficou me conhecendo, né? O Zé Bitico lá do meu lado? Lá. Isso. Ele lá chama Bairro do Guirra, que ele mora lá. Isso. Legal. Eu vou lá e vou na casa do senhor. Vamos lá, vamos lá. Então o senhor me avisa aí. Você tem meu telefone já, não? Ainda não. Então eu vou passar pro senhor depois. Sim. Você tem que filmar esses três, que esses três aqui lá do... Muita coisa eu não entendo. Eu vim lá de Paraibuna lá. Você veio de Paraibuna? É, eu moro lá, faz uns 20 anos já moro lá. Mas você é da onde? Eu sou daqui mesmo, então são tudo parentes do povo aqui que mexe boiada. Eu vim também carregar. Eu veio na arema a noite inteira com boiada. A noite? Eu cozidoro a arema, né? Mas a noite? Arema das 7 horas até 8 horas da manhã, 8 e meia. Noite de lua, né? De lua, é. Sempre eu falo isso, falo que a gente é louco na hora do boi, dava dor na perna do boi, o boi deitava, levantava, bebia água, rapaz do céu. Nossa. Nós ficamos escangalhados. Tem que olhar na cama, olhar pro outro lado. Toiano, tinha bebida aí no meio com a rádio pinga, para a terra. Você tá doido, né? Como você chama? É José que eu chamo. Você nasceu aqui no bairro? Nasci aqui, o apelido meu que eu chamo. Eu chamo de Bia. E como é que você foi parar lá em Paraibuna? Ah, nós fomos morar a terra pra lá e conheci uma mulher lá. E tô pra lá até agora, faz uns 13, 14 anos que eu tô lá. 13, 14 anos? É. Já tem filho lá? Tem nada, mulher operada, né? Ah. Tem que arrumar outra. Ela falou, tem que arrumar outra, porque aqui não sai nada mais, não. a fábrica fechou. É. Mas você quer filho, não? Não, viu um dia, gente, se for destino de Deus, aí eu vou ter, não sei. Ô, Jacozinho, vamos entrevistar você, então? Aí você toca, vamos pra lá. Aí você toca, Frito. É, aí manda agora. Aí, ó, pode falar, Não, já falei já. Ele já falou demais, ele é meio tímido. Ele fica incentivando os outros a falar, mas ele não. O Jacó conheceu nós através dos vídeos do Lucas ou já conhecia antes os vídeos? Não, já conhecia antes. Já conhecia. Dos vídeos seu mesmo. Então. Daqui do mutirão do Ramiro. É. Aí eu vamos mais pra lá porque daí eu não vazo a voz deles. Eu fiquei conhecendo os vídeos.
Agora, o Lucas esteve lá em casa, né? Aí ele filma junto com você. Vamos falar então, de onde que você é? Que cidade? São Sebastião do Paraíso. Você nasceu lá? Nasci lá. O pai e a mãe faziam o que lá, Jacó? Roça. Roça também? Roça de milho. Morava assim na roça. E você, pelo jeito, você mora na roça? Moro na roça. É. Fui nascido e criado onde que eu tô. Escuta, mas você alguma vez foi pra cidade? Nunca, nunca. Nunca? Eu não vejo eu morando numa cidade. Você não consegue não ver? Não consigo. Quantos anos você está hoje? 54. 54. Mas por que você não caiu na tentação? Porque muita gente, por causa do dinheiro ser mais fácil, né? O trabalho, vai para a cidade. Por que você não foi? Eu não sei. Eu tenho uma paixão tão grande por roça. Você viu, eu tenho roça, tenho boiada de calá, aro, terra. E meu sonho era vir aqui participar com a turma. É. Então a gente gosta muito dessa área, né? Escuta, você trabalha com isso? Trabalho com boi. Mas você faz outras coisas também? Faço, eu tenho gado lá, uhum. Tenho gado de corte, planto roça, mas eu uso boi, nunca deixei de usar boi. Mas aí você ficou no boi por gosto, por então? Gosto. Eu não tenho trator. Lá tem gente que põe maquinário nas terras, com 10 anos a terra não está produzindo mais. Olha, precisou demais. Olha, isso eu acho tão importante que você está falando. A terra vai sentindo e vai ficando menos produtiva. Muito produtivo. Tem uma terra lá onde que o Lucas filmou lá, o Lucas viu. Faz 40 anos que planta a terra, eu planto. Faz 40 anos. Tinha gente que plantava para trás. A terra está produtiva até hoje. Mas ela não corre enxurrada. Ela é uma terra macia. Macia. Produz muito. É. Escuta, mas e você produz com adubo? Você coloca adubo? Porque antigamente não se usava isso, né? Não, eu hoje ponho adubo. Hoje você põe? Só não põe veneno. Eu não gosto de milho transgênico. Não, não. Nada com veneno. E, mas e aí, se a lavoura ficar com praga e coisa, você vai deixar morrer? Não, tem dado sorte lá, nunca deu praga não. Não, nunca produz, deu. Beleza lá. Nunca é, deu praga, nunca precisou. Não. Nunca precisou de veneno, nunca precisou de milho transgênico. Ah. Comia pra gasto, é pra engordar porco, é pra tratar do gado, né? Mas então você tem semente antiga? Não, a semente é comprada. É comprada? A semente é comprada, só que não transgênico. Mas como é que você sabe? Tá escrito ali tá no rótulo? É. Ah, hoje tem vários tipos de semente. Eu não sabia que tinha isso aí, não. Tem. Ah, olha só. Mas e aqueles milho crioulo antigo, assim, você nunca foi atrás deles? Não, aqueles eu nunca fui, não. Ah. Eu sempre compro a semente, mas não transgênico. Eu não gosto nada com veneno. Nada com tudo veneno. Tudo que eu puder evitar de veneno, eu evito. Mas por que isso? Da onde que vem essa ideia sua? Na minha cabeça. E eu penso que o veneno pode acelerar muita doença na gente. Nesses cânceres bravos que aparecem, né? Tudo hoje tem veneno, né? Tudo tem conservante, pois é, né? Tudo tem essas coisas, né? Eu só compro na cidade o que não produz na roça. Tá. Tudo que produz eu tenho. Mas o que você compra na cidade, então? Tipo um açúcar, um sal, um macarrão. Essas coisas, uma massa de tomate. Uhum. Só isso. Eu tenho café, eu tenho gordura, eu tenho a carne. Mato porco, mato uma criação. Tenho arroz, tenho feijão. Que beleza. Tem tudo lá na roça, produz tudo. Escuta, vocês são quantos irmãos, Jacó? 8. 8? É, faleceu uma, tem 7. Mas e os outros 6 irmãos seus? Só tá eu na roça. Só você que só ficou eu, na roça. Só. O resto foi tudo embora para uma cidade, para outra. Mas a irmã casou, cada um tem sua vida na cidade. A terra era do seu pai? A terra era do meu pai. Então ficou para você, você comprou dos irmãos? Fui comprando as partes dos irmãos. Comprou tudo? E aí eu fiquei na série. Mas e você assiste televisão? Assisto muito pouco, mas assisto. O que você assiste na televisão? Ah, quase que é só um leilão de gado, essas coisas assim. Um Globo Rural? Um Globo Rural, essas coisas. Novela eu não gosto, jornal eu acho que fica bem pesado para assistir um jornal. Fica mesmo. Você assiste uma missa, eu gosto muito é de vídeo, inclusive os vídeos seus. Os vídeos meus você gosta? Sou apaixonado, tenho um computador lá, todo dia eu acho um vídeo novo. Você jogou um vídeo novo, dali uma hora eu acho. Você está assistindo. Eu acompanho todos. Mas você vê os de roça, porque eu faço vídeo de outras só de coisas. Roça, só de roça, de roça. Só de roça. Mas tem outros canal de roça que você acompanha, não? Tem. Pode falar o nome. Tem do Ricardo de Campinas, que faz as coisas da roça. Uh-huh. Tem o Lucas lá, que o é Lucas conjugado Lima. Com você. O Lucas Lima, né? É. Tem vários videozinhos de YouTube, assim, né? Tem uns que não tem o canal, mas filma de celular e manda pra gente. Manda, né? Pra vocês. Tem bastante amizade, né? E você estudou? Estudei pouco. Pouco? Só estudo de roça, só a quarta série de quarta roça. Quarta série. Mas você é daqueles que o pai teve que... Você fugiu do pai ou você que quis... Como que foi? Não, ele até queria que eu estudasse. Ele queria que eu estudasse? É, mas eu era doido pra trabalhar, pra ter dinheiro. Ah. Eu tinha um sonho de ter as coisas a mim. Entendi. E ficava pra escola, ficava perdendo tempo, né? Uhum. E naquela época lá, a gente trabalhava com boi pros outros, ganhava bem. Eu deixei de estudar pra trabalhar, pra ganhar dinheiro. Que legal. Tinha aquela invenção. É. Então, eu percebo hoje que na roça, né? Tá tendo jeito de a pessoa fazer, principalmente que tá faltando mão de obra. Pro seu lado também. Eu acho... Chico, que na roça hoje, quem tiver coragem de trabalhar, tem uma boa vida, vive bem. Não vou falar que vive melhor do que o da cidade, não. Mas vive muito bem.
Lá onde eu moro tem energia, tem internet. Pois é. Tem condução, estrada boa. E a gente tem uma vida de qualidade boa. Então, e tem trabalho, feliz, né? Tem trabalho. Pois é, isso que a turma vai para a cidade em busca de um salário melhor, mas a qualidade de vida cai na cidade, né? Cai. Eu tenho o meu serviço, se largar eu deixo meu serviço sem fazer por procura dos outros, mexer com gado. Lá é uma procura de gente para trabalhar assim, ó, não vence o serviço. E bom para ganhar dinheiro, graças a Deus. Quanto que está valendo o dia de serviço lá de um trabalhador bom lá? R$100. R$100. É. Então, e aqui... às vezes a pessoa quer fechar um gado, não tem hoje quem feche, ninguém quer mexer com isso. Fecha um gado lá para mim, dou 200, dou 300. Ah, porque não acha. É. Pega aquele boi para mim que seu pasto vizinho, mas não problema, dou 500 conto. Então, vive muito disso. Tem cavalo, tem cachorro. Uhum. A gente tem prática de mexer, né? É. Ô Jacó, e essas pessoas novas que estão chegando da cidade, que estão se instalando na sua região, também está tendo, tá, né? Está, está tendo. E o que você está achando disso? Pai, eu estou achando bom demais, porque é mais um incentivo, mais um companheiro, né? É. Aí eu faço de tudo para ajudar as pessoas. Que nem eu castro cavalo, castro boi, castro porco. Uhum. Eu fico de tudo para ensinar os meninos novos para eles ficarem no lugar da gente, né? Não, mas eu estou falando aquelas pessoas que não são da roça. Que está vindo. Que está vindo. É que eu estou tentando incentivar. Você está achando isso. Bom? Estou achando bom. Olha que legal, é, cara. Estou achando bom. Porque aí o que eles sabem, eles ensinam a gente. E o que a gente sabe, a gente ensina eles, né? Ai, que gostoso escutar isso. E vem umas pessoas lá, inteligentes, falam, nossa, nunca mexi com boi, você me ensina? Eu falei, ensino. Eles vão, se ensinar esse glomarado, de repente eles estão ajudando a gente. Ô, Jacó, eu tô quase divulgando seu telefone aqui, o pessoal da região, para interagir com você, porque se você tem esse prazer de ensinar as pessoas, né? Você quer dar o seu telefone? Pô, normal. Normal? Então pode falar seu número. 998-05-3336. Só que você tem que dar o DDD, é 019? Lá é 35, né? Ah, lá é 35 também, porque você está em Minas já, em né? Minas, eu sou em Minas. Ah, o Lucas que está em São Paulo. São Paulo, é o Lucas de São Paulo, né? Então é 035 o seu também. Então é muito bom, lá vem muita gente do estado de São Paulo, de Ribeirão, principalmente. Uh-huh. Compra um sítio, eles têm uma condições boas de dinheiro, ajuda a gente muito. Que legal. Né? A gente ajuda eles, aí eles querem comprar as coisas, sempre o nome da gente lá é divulgado. Ah, o Jocózinho tem um cavalo bom para vender, você procura. Você vende. Que legal. Sabe onde tem mais cavalo para comprar para eles, né? Oh. A Jacozinho tem um gado bom, Nelore. Então eles divulgaram, você me arruma, vende umas novias para eles, né? Eu acho que isso é uma atitude inteligente. Você dá o melhor seu e também pega o deles o melhor. É. Isso que é uma interação bacana, porque muitos da roça ficam com o preconceito da gente da cidade e não conversa e acha que eles têm ideia diferente e fica longe, né? Em vez de encontrar um território comum que pode acontecer uma troca, né? É. Eu penso assim, Chico, a gente vive... nasce sem saber nada, vive aprendendo e morre sem saber nada ainda. Sim, então, porque tá sempre tem para aprender, né? Graças a Deus. É. Quando chega um paulista lá, a gente fala paulista, que é uma pessoa que chega lá... E tem mais um paulista, né? Que compra uma propriedade, já vou logo procurar amizade com ele. Olha só. Ver se ele vai precisar de mim de alguma coisa, né? Se eu posso servir, né? Que bonito, então, cara. Tá. Olha... sempre... tem uma boa amizade lá, graças a Deus. Aham. Uh-huh. Ô, Jacó, você tá com essa vida hoje, você tem alguma pretensão de fazer alguma coisa diferente, ampliar seus negócios, comprar mais terra... modificar um sonho, não? Mas sempre que sobra um dinheiro, a gente compra um bom pedaço de terra, ah. Né? Sempre compra. Como bom mineiro, né? Mas estou feliz, graças a Deus que eu tenho. Uh-huh. Peço muito saúde e amizade. Quero mais aumentar a amizade. Uh-huh. Peço muito para Deus saúde. Coragem para trabalhar eu tenho muito, graças a Deus. Certo. Serviço não falta, né? Serviço não falta, não falta isso é né? importante, né? Mas, por exemplo, eu vim para cá, estou 2 dias aqui, eu tenho certeza. Chego lá, está cheio de gente procurando fazer serviço. Porque eu estando lá, eu não paro. Então, eu e quando todo mundo lá. E quando você sai, quem que fica no seu lugar? Você tem leite lá, alguma coisa? O leite, eu tiro leite, mas é um leite pro gasto. É, pro é um gasto. Gado nelório, eu mexo com gado nelório. Então aí você deixa pro bezerro esses dias? E a minha esposa tira leite. Ah, ela tira. Um leite pro gasto lá, ela tira. Uh-huh. Ela cuida da beira do terreiro lá, ela sabe fazer de tudo. Certo. Então eu posso sair despreocupado, né? Nós não podemos sair todos dois, porque aí fica sem cuidar. Tem que arrumar uma pessoa para cuidar. Um, né? Você tem empregado lá, não? Não, não tem não. Não tem? Não, não. Você não quer ter empregado? Como é que é? Porque uma hora que você... tiver mais terra e tal, pode ser que vai precisar, né? Por enquanto, eu tô dando conta de tocar sozinho. Tá dando né? conta. Vai chegar uma hora que eu posso não dar conta. É. Né? Até aí, por enquanto, sobra pra mim ajudar os outros. Eu ajudo tudo. Que legal. Isso, lá. Graças a Deus. Porque o gado não dá muito serviço. Uhum. Ó, a gente, num dia, você vai em 3-4 pastos, né? Tá. Vai da gente, vai dos vizinhos. Então não dá muito serviço. É, o leite é que dá mais, o né? O leite é cativo, né? É. Aí o leite pra ver negócio eu não gosto, não. Para negócio é ruim, pra negócio é ruim. Eu gosto de tirar um leite só pro gasto. Para ter uma fartura. O resto é pro bezerro. É, o resto é pro bezerro. E a vaca nelói, então ela pode ficar solta, não tem problema, né? E você não tem ideia de inovar alguma coisa assim?
sei lá, algum pasto, algum silo diferente, algum capim diferente? Já tá, já. Já tá já nessa onda? Já aí. Tá nessa onda. Lá eu tenho muito plantio de cana e capim. Agora saiu um capim. Lá no Platápolis tem muito dele, parece que chama Piauçu, muito famoso. Piauçu? É, nós estamos plantando dele. Você até vai o Lucas, experimentar agora? Vai arrumar, até o Lucas que arrumou dele, através de um vídeo do Lucas. Ah, é? Que chegou lá para chegou para mim. Então, muito famoso. Dá 3 cortes no ano, ajuda muito, né? Uhum. Então, aí você pode aumentar o gado. Ah, tá ou certo. Ou lá tem um incentivo desse capim. Inseminação artificial, essas coisas, você não, não mexe? Não, porque não. O gado Nelói é mais o boi mesmo. É boi. Na região tem muito. Uhum. Mas eu não, ainda tá mais com boi aí. E como é que você faz? Você troca o seu boi ou você compra um outro? Vende? Compro o boi. Sempre você boi vende o seu e compra do outro? Compra do outro. E não rola umas trocas assim? Demais. Então, porque você, o outro tá na hora de trocar, você vai lá e troca. É, né? Rola uma. Rola sempre também. O boi a gente busca de longe para pegar um boi bom. Por que de longe? Porque sempre de longe você pega um boi registrado, né? Uhum. Que faz o gado ficar bom é o boi. Agora negócio lá faz negócio todo dia. Eu vivo de gambira. Então, como é que você chama? Jacozinho. Não, o gambira? Gambira. Você fala gambira? Gambira. Não, não, o nossa, gambira é o negócio que a gente chama aqui, é de aquele breganhista? Isso. É a mesma coisa? Mesma coisa, só que lá é gambira. Então eu sou assim, ó, eu compro, vendo todo dia. Ah. Me agradou, eu compro, vendo. Eu sei que você precisa da mercadoria, eu te oferto. Eu quero comprar, você tem. Eu pergunto se você vende. Uh-huh. Minha vida é essa, não tem a canha. Ô Chico, você vende esse carro de boi? Vendo. Ela vai negociar, né? Vai a pessoa negociar. Me procura comigo, eu vivo disso. Escuta, mas sempre você tem que ganhar um pouquinho. Sempre a gente ganha, a gente vive disso, né? Que legal. O ganha-pão da gente é isso. Então, teve uma vez que eu conversei com um rapaz, ele devia ter 20 anos. Aí eu perguntei, qual que é a sua profissão? Ele falou, breganhista. Eu falei assim, mas isso é o seu trabalho? Ele falou, é. E eu falei, mas isso dá dinheiro? Ele falou, dá. Eu trabalhava na fábrica, empregado, fichado numa fábrica. Eu não ganhava metade do que eu ganho sempre ganhando, né? Então é uma profissão também. É uma também. Profissão boa. É. Lá na região mesmo, a pessoa chega e procura uma coisa. Procura o jacozinho que ele tem. Procura o jacozinho que ele tem. Mas ele tem tudo, não. Se ele não tiver, ele sabe quem tem. Ah, por isso que você deu seu número também, né? Então eu vivo disso, né? Graças a Deus. Escuta, então, você tem arado antigo? Você tem arreio? Tem, essas coisas? Tem. Tudo tem. Tem tudo. Ah. Eu mancei animal 35 anos. Pra mim e pros outros. Uhum. Me ajudou muito. É um salário para amassar um animal. Eu amasso 12, 15 cavalos no ano. Uhum. Quer dizer que me ajudou muito. Ajuda, né? Ajuda muito. Mas então você tem várias frentes de trabalho. Tem. Hoje que o janeiro vai chegando, a gente vai tomando conta, mas tem ganho. Não posso clamar, bicho. Agradeço a Deus todo momento. Que bom, que legal. Gambira. Gambira. Gostei de saber esse nome aí. É. Você já viu que eu não assisto muitos vídeos que o Lucas manda pra mim, né? Eu não consigo, cara, não dá tempo. Não dá tempo, né? Não você dá é muito tempo. Ocupado, né? Eu tenho uns 10 vídeos pra editar na fila aqui, acabo não vendo, né? Agora, mas que bom que eu encontrei você, agora você tá falando aqui um pouquinho. Não, os vídeos são muito famosos, mas isso faz uma alegria pra nós, você nem imagina. Que bom, cara. A gente chega de tarde, toma um banho, janta, senta na frente do computador, vai ver os vídeos, mas a gente viaja, né? É o mundo que a gente bebe, né? É o mundo dos seis, né? E quem não tá na roça e já viveu, mata a saudade também, né? Porque a gente vê os comentários, inclusive os vídeos que o Lucas fez lá em caminho, vê os comentários das pessoas. Que vida simples, que vida boa, né? Que fartura, né? Graças a Deus, a gente tem uma fartura, tem de uma tudo, né? Que legal. Você já viu esse último que eu fiz, eu botei ontem, do médico? O médico que virou agricultor, não? Não, não vi. Então assista lá. É de gente, esse não é de São Paulo, mas é que resolveu largar a profissão de médico para ir para a roça. É, na região minha lá, vai ser a parada só uns dias lá, você vai ver. Você eu vai quero achar ir. Muita coisa eu lá. Eu quero ir, sim. As pessoas bem antigas mesmo, assim, que viveu o tempo da história para nós, né? Uhum. Que o pessoal bem antigo. Legal. E o dia que você for, você quiser ficar lá em casa, você é um ranchinho, mas tá azar. Ah, pode As ser. As portas estão abertas. Olha, eu agradeço. Pode acho que eu vou aceitar, viu? É porque é um lugar longe, né? É. E eu ando com você lá, levo você nas pessoas pra você fazer entrevista. Ah, mas tá aceito já o convite. Ô, Jacó. Vai ser um prazer, sei lá. Muito bom conversar com você. Agora eu vou filmar você arando lá. Se eu não tiver filmado, você dá um berro lá, porque eu vou subir lá em cima lá com vocês, né? Nós não trouxe boiada aqui. Eu hoje. Sei, mas você vai na hora você pegar do outro lá, né? Vai participar. Dá um grito lá pra certo. Mim. Tá Deus bom? Quiser. Obrigado, Jacó. Obrigado, Seixas. Muito prazer te conhecer. Um prazer de conhecer você, Seixas. Gostei de tudo que você falou. Que bom. Obrigado. Radeira era Ferreirinha, não pode. Aí, ó. Ô Chico, a
você ver essa mentira. Esse aqui é o famoso Isidoro, né? Na arena a noite inteira até 8h30 da manhã. Bom dia, Isidoro, tudo bom? É, que é? É verdade que ele falou? Arena. Araram de noite? Noite inteira até 8h da manhã. E o boi soa. O boi deitar, levantar. Ah, meu, não tem ferramenta. Não estava o Ramiro, ó, o Ramiro. Essa história foi conhecida mesmo. E aliás, mais ou menos. É, Chico, nós aremos lá no. Aremos de noite lá em Piquete. Ah, lá em Piquete? Depois foi lá em Cruzeiro. Mas por isso que o boi suou à noite, porque lá é quente, né? É, eu tinha bebido meio garrafa de pinga ainda, agora não deu, mas não leguei mão, graças a Deus. Rapaz, mas a gente é louca. Mas por que vocês fizeram isso? O bico pegava de noite, pegava na pedra, saía fogo da pedra. Porque e ficou puro rabo de. Ficou puro barrigado, porque de dia o serviço fica ruim, imagina, imagina era de noite. À noite. É. Mas por que vocês pegavam à noite? É porque era compromisso, nós tínhamos que terminar a terra do homem. Ah. Por isso que nós pegamos. E hoje você faz o que lá em Parebuna? É, tô mexendo com catando milho, vem roça pasta, é uma fazenda muito grande. Não sei se você já ouviu falar, fazenda São Pedro. Não, lá em Parebuna? Parebuna, é. Eu não conheço, não. É, as coisas grandes. 10 quilômetros, 10 quilômetros pra frente da cidade. Você é empregado lá, então? Sou, é, o homem lá é da Alemanha, muito rico aí, né? Ah, eu ia perguntar pra você quanto que tá valendo o dia de trabalho lá do trabalhador rural. Ah, ele paga pra mim... Não, assim, mas não pra você, mas um avulso, assim. É, dá uns 50 e pouco real, né? Pra, ah, que isso. Pra cá aqui é mais, é pra cá eu não, pô... aqui paga 80, lá em São Paulo não pode pagar os 50. Não, só que paga por, a gente recebe por mês, né? Vocês recebem por mês, é. Mas vai um lá, por exemplo, roçar um passo. É, pasto. Outras pessoas 70, 80, é. É o mesmo valor daqui, é. Então. Verdade. E essa vara é sua, esse ferrão é seu? É, do famoso Isidoro. Ah, do Isidoro. Eu vou carrear com ele, mas não ah, tô, vai carrear com não ele. Tô gostando dessa coisa não, tá muito grande o negócio. Esse aí tá muito grande, esse tá meio esquisito essa vara desse, quebra, depois vou pegar do Ramiro, mas eu... É, que madeira que costuma ele, usar? Ele vai pegar o remendo do Ramiro, pra usar, pra carrear, é bom o Guatambu, né, que não quebra. Guatambu, mas esse aí não é Guatambu não. Não, esse aqui é vara vagabunda, né? A vara vagabunda, por isso você não tá gostando. É, você não aguenta nada não, é. Você acha que quebra? Você dá o burdoar no boi e acabou, não... Não, não tá com cara não. Mas não precisa dar burdoada também, né? O boi aguenta. Pois é, então, dar burdoada é ruim, né? Não, é de boa, é não. E como é que é? A sua esposa mora lá, vocês moram na propriedade do homem lá, não? Ela mora em Santa Branca, eu moro lá, eu moro na fazenda mesmo, só que eu moro sozinho, só de sexta-feira que vem. Aí é bom, só encontro com ela na sexta-feira. Aí não dá muita briga, é? Não, não dá muita briga. Não, é, se me olha, eu não ligo, eu já acostumei. Falei, você não sente farto? Falei, não, porque com o passar do tempo a ferida cicatriz, né? No caso. Não... Ah, é verdade. É, né? Não tem nada, não. Se machuca um pouco, já tem uma semana pra cicatrizar. É, né? Verdade, é. Não... Mas o que é o serviço seu que você faz lá, normal? Assim, você acorda e faz o que lá? É, mexe com cerca, roça pasta, as coisas. Essa semana agora antes de eu vir pra cá, tá com a catamia, é. A máquina vai derrubando, aí cai o chão, ela não pega, né? Bicho seco. Ah, pra, sei. Você pega o que sobrou é ali. É grão pra vender, é. Aham. Uhum. Mas e como que você tá aqui hoje? É sábado. Você trocou dia com o companheiro, não? É, não troquei, não. Eu conversei com o homem, falei... O patrão? Mandei mensagem, que eu falei, eu vou lá em Minas Gerais, passei lá e... Ah. Mas segunda-feira eu já tô de volta, é. Segunda-feira eu vou voltar. Ah, mas então o patrão é bom, ele liberou você? É. Mandei mensagem, falei, nós vamos... Eu vou lá, se Deus quiser, segunda-feira eu vou, já fazia 11 anos que eu tô lá, Chico. Não... 11 anos? É, não fechou ainda até hoje, não, rapaz. É, se vocês mandarem embora algum dia, tem que me dar dinheiro, louco. É. Escuta, mas o que é que ele tira lá? É leite? É gado de corte. Leite é pra, só pra despesa, pra nós tomar. É, não... é mais gado de corte. É, não vende pra ninguém, não. Mas planta alguma coisa? Planta, milho, planta que você milho, falou, né? Planta milho, planta feno, né? Pra, mas pra é tudo pra alimentar o bicho. Isso, é trata capim. E que gado que é que tem lá? O gado é esse, é tabapuã, esse é... Eu não conheço tabapuã. É um mês meio escuro e tem... Nelore, né? Nelore tem pouco, mas é uns gado preto, dá nem seu nome. Sei. Mas tem bastante aquelas vacas brancas lá. Ah. Eles põem uns caranguejos, mas é caro, as vacas dele lá é... Que caranguejo é o quê? Mais de 10 mil reais. O quê? Uma cabeça é 10 mil? 5, 10, né? Uau! Ah, o que você fala, caranguejo é uma marca, né, que põe nela. Ah, é uma marca? Aquela de caranguejinha. Que queima, assim? É, a vaca cara dele. Ah, entendi. É, queima, mas agora eu posso que o povo não tá querendo muito também não. Fica queimando, fica judiando judia do boi, do bicho, né? É, né? Legal. Será que os povos já estão encangando lá, não? Não, por enquanto não. Ainda não, né? Demora um pouco ainda, né? E você sabe fazer todas essas coisas?
Sabe, né? Você trabalhava com isso, né? É, as boas, sei mexer, sei. É. Mas você sabe amansar também, não? Desde criança, eu com aquele irmão meu que falei pra você, nós amansamos muito boi. Cheguei, mano, eu tava arando uma vez com o cara, caiu 4 boi, só ficou 2 em terra. Tava arando tarde de Rio Manso pra baixo aí. Como assim, caiu por quê? É, tava liso, né? O boi escorregou, caiu. O boi é pesado, tamanho desses grandes aqui, ó. Aham. Uhum. Escorregou na pirambeira e uma vez eu com ele tava arando, o que salvou o nosso, aí rodar a boiada inteira, pai. A corrente deu uma laçada na árvore, senão... Nossa, senão rodava tudo. O boi da guia pilotou, virou, tombou. Aí foi a salvação nossa. Quem roscou na árvore? Bom, roscou na árvore, a corrente marrou lá, segurou eles, mas aí rodar os boi tudo, aí só... O quê? Mas acontece de morrer o boi? É, porque eu cortei as brochas, né? O boi caiu, tombou, cortei a brocha, o boi assim, amarrado na estradeira, chegou um jogando o outro. Nossa, acontece de... Ficou, o boi era baio, o boi ficou tudo preto de carvão, porque rodando no lugar tinha queimado, né? Escuta, mas acontece de morrer boi assim? Não, nunca morreu não, assim, roda, mas nós corta a brocha, depois arruma aí de novo e manda bala, não. Ah, continua não, não o tem serviço? A gente acostumado, não dá nada, eu carrego canivete aqui, ó. Pra cortar o... Sei. Os calços caírem, né? Corta a brocha. Né? E o que que você fazia quando você era criança aqui? Ah, eu não mexigo, assim, quando não mexigo boiado, não mexigo lavoura de batata e eu ia pra escola. Quando eu voltava, que terminava a aula, eu era criança, não precisava nem pessoa pagar eu com os primos, eu e Genil, o Terce Purguim, que entrevistou aí. Eu pegava e ia ajudar ele, às vezes ficava o dia inteiro sem comer nada, pra mexer com esses bichos aí. Porque você gostava? Gostava, eu gosto até hoje, né? Até hoje você gosta? Você vê que foi tanto que nós gostamos na arena a noite inteirinha, coisa de louco, a gente não bate bem não. Quantos anos você tá? 47 anos. 47. E você tá 11 nessa fazenda lá? 11 anos, aquela mulher que eu moro com ela, fazia uns 13, 14 anos que nós tá junto. Uh-huh. Mas não cria mais e... Ela é operada, ela falou, se quiser arrumar algum filho, olha, né, conversando. Arrumar algum filho, você tem que arrumar outra mulher. Se for o destino de Deus. Não sai, né? Eu falei, um dia eu tenho que deixar uma semente pra contar minhas histórias, né? Ah, você quer que deixar uma semente pra contar a história? É, pra contar a história minha, que senão se eu não arrumar a semente, aí acaba tudo de nada, né? Mas escuta, você pode adotar uma criança, já pensou? Pode, ué. Mas a mulher não quer? Não, eu não ligo não, mas eu falei, havia um dia a gente arruma, ué. Mas eu falei, eu vou arrumar filho com outra moeda, aí você cria até um tamanho certo, depois eu acabo de chegar ele. É. Depois eu acabo de chegar. Verdade, nós somos, desde criança, somos muito amigos dele aí, do Ramiro, coitado. Do Ramiro, né? Ele é legal, gente boa aí, cara. Você falou que você quer deixar a semente pra contar a sua história, mas qual história que você quer contar? É, as coisas que eu faço, né, que eu faço assim, de bom, né? Que de bom, as ruins você não precisa... Não, o povo vai falar bem da gente, né, que... Quem fala bem é... Você falou de história, eu lembrei de assombração. Você já viu? Olha, rapaz, eu... Falar que eu só sei que eu vi, não vi não, mas... Que eu com o Isidoro, né, tem uma história que eu sempre conto, ó. Pode perguntar pra ele, namorar lá na cidade de São Paulo, eu desafio com os arruins. Falei, ah, se os arruins existe, era Quaresma, meia-noite, falei que apareça. O filho dele tava deitado na cama e o filho dele não quis levantar não, pai. Eu peguei, eu tava com a garrafa de pingo, eu soltava no chão, ela destampada, não derramava uma gota. E a garrafa dançava com a gente. Nossa. Pode perguntar pra esse aí, tá vivo aí. Eu falei, o cuzarrão existe mesmo, pai. E tá dentro da garrafa, taquei a garrafa no chão, quebrou, não sobrou nem um caco pra barrer. Evaporou, sumiu. Evaporou, sumiu. Sumiu, é. Nossa. Até hoje eu não consigo... Entender o que é essa história. Mas escuta, depois disso você parou de beber, não? Parei, esse ano eu vou fazer 4 anos, eu deu aquele começo de cirrose, se eu não parto de morrer dentro. Mas foi depois desse desafio do coisa ruim que você parou? É, foi depois, né? É. Depois disso. Não, mas foi logo depois que você entendeu o que estava ali dentro, não? Como é que foi? É, eu falei, coisa ruim existe mesmo, como é que pode? O negócio derramar, você não derramar pingue, você... É coisa de louco, né? É, tem coisa que a gente não entende, né? Rapaz, é... Legal. É, Chico, mas é bom, a vida é boa. A vida é boa, né? Tem uma vez que o meu irmão tava arando, Chico, um cachorrinho, o boi nosso, o garrote novo, deitou na pirambeira e o cachorro não... O cachorrinho é pequenininho, que não mordiu. Eu falei, o César Arildo, igual, foi até uma estratégia. O cachorrinho não morde, mas o que que eu fiz? Falei, abri a boca dele e apertei no couro, rapaz. No que rasgou o couro do boi, né, e dói, o boi levantou, velho. E não deitou mais, velho. Eu falei... É uma história bem bonita de contar, porque eu falei que o cachorro... Mas só que o cachorrinho sumiu, apareceu um bairro do mato, só voltou
Nós só conseguimos encantar ele só de tarde que voltou pra nós levar ele embora. É, olha lá o menino. É, o menino tá fumegando aí. Depois nós prazer mais. Tá bom, não, se só tiver história, conta pra nós não, aí. Já teve bom. Tá bom, vai lá, vai lá. Vai misturar a boiada, vai virar uma muda nada. Não tô gostando muito desse ferrão, meu. Tamo aí filmando vocês. Esse trabalho bonito. Vamos. Tem que chegar lá em cima. É, eu fui fazer musculação ontem, não podia. Ah, hoje tá só o pó. Legal. Ô, seu João, o senhor tá aqui no mutirão do Ramiro em Maria da Fé. O senhor veio de longe, né? De longe, lá do Rosário, deixa eu morrer. Rosário Delfim Moreira, mas o senhor conhece a turma aqui? Por que o senhor veio? Não, eu conheço o dono, o Ramiro mesmo, eu fiquei conhecendo ele o ano passado. Mas o senhor não vai pegar no arado, não? Esse ano não, eu tô com uma dor no braço desgraçada, não ah, pegar é? Não. Mas o senhor já fez muito isso? Ah, já, desde criança, né, arado que é. Eu tinha boiada, mandava boi, trabalhava no cabo do arado também. Ah, mas e por que parou? Por causa do serviço, não acabou o serviço, rapaz, não acabou o serviço de boiada. Aí nem tem pouco pasto, aí fica boi no pasto vadiando, aí tem que pôr outras criações, né? Pra... Tá certo. Então, mas aqui pra esse lado tem bastante, aqui né? Aqui ainda tem, na mata que mesmo tem, o rapaz tem um punhado de boiada e ar bastante tem aqui ainda. Então, eu sei de gente que vive disso. Nós, a boiada antigamente dava muito, dava bem dinheiro. Dava pra viver disso. A vadiava um pouco. Era pro nosso lado mesmo, né? Arava terra, na aração de terra começava meio de maio, arava terra até... outubro, novembro, aí dezembro começava a arar para lavoura das águas. Entendi. Aí quando acabava a aração de terra, o povo que tempo não tinha trator para puxar pedra, para fazer casa, puxava nas urras, na boiada, fazer casa, puxar toro do mato. Tá certo. Puxava muita toro do mato. As boiadas também para o carro de boi, para essas coisas servia, né? Mas por que aconteceu lá em Delfim Moreira? Será que veio muito turista, acabou as terras? É, o povo parou, não tem, lá não tem mais lavoura. Não tem lavoura. Não tem. E os lavourinhos que faz também, aí o trator faz, né? O trator já faz, né? Então, isso. O senhor é do tempo que tinha marmelo lá? Do tempo tinha marmelo. Quantos anos o senhor tem? Tenho 67. 67. Eu trabalhei, no meu pai tinha tropa. Desde criança eu trabalhava com boi, com tropa, aprendi a fazer tudo. Aí né, eu não puxei bem marmelo ainda no tempo. Já estava enfraquecendo um pouco. Quando eu virei o homem, estava enfraquecendo um pouco, mas ainda puxei bem marmelo na tropa ainda. E o pai seu, ele trabalhava só com tropa ou ele trabalhava com outras meu coisas? Meu pai fazia de tudo. De tudo? De tudo. É, meu pai era tropeiro, ele tinha boiado também. Ele era carpinteiro, pedreiro. Pedreiro não gostava muito, né? Gostava mais de fazer madeira. De madeira. Madeira. Chamava carapina, não? Carapina, isso. Carapina que era o nome, isso, né? É. E ele, pra tropa dele, ele meio que fazia os derraiados. Ele só não fazia os pau da cangai, que ele não tinha que a serrinha pra... Sei. O resto fazia tudinho. Do reamento da tropa, é retranca, capa, é o suador, que é o talabardão fala, essas cocias, fazia tudinho. Ele comprava sola e fazia. Comprava sola e fazia. Ele, então, ele tinha todas as ferramentas, praticamente.
Não tinha nada elétrico naquele não, tempo? Não, a terra só no braço. Só no braço? Tudo no braço. Serrote, que é as prendas pra fazer... lisar madeira, né? Fazer portal de casa, aí tinha que ser meio encaixadinho. Aí tinha que as... tinha os materiais, tinha que as prendadeiras, que é... Que é maquina, né? Isso. Que fazia. É. Aí tinha pra encaixar certinho, tinha um que fazia o coisinho certinho e a outra pra fazer o... Era a fêmea e o macho, né? A fêmea e o macho, uma tá coisa certo. Na tomada pra encaixar ali. O senhor morou em casa de barro, não? Casa de pau? Não. Não? Meu pai já casa dele, já era de tijolo. Meu pai era casa dele, antigamente era de barro. Tá. Aí depois quando eu nasci já era de tijolo. Já era de tijolo. É. Vocês são quantos irmãos, seu João? São 11 irmãos. 11. E o senhor é dos primeiros, dos últimos? Sou do meio. Do meio? Sou do meio. É. Eu sou... Acima de mim tem... Acho que é 6. E abaixo de mim tem 4. Tem né? 4. Sou pai do meio mesmo. E o senhor lembra qual que foi o primeiro trabalho seu ou não? Meu trabalho era, desde criança, eu levava almoço pro papai na roça, enquanto estava trabalhando assim. Aí depois era buscar ração no canavial. Mas e como ração? O que que era assim? Cana, igual que é cargueiro que estava aquele dia que eu contei com vocês. Lembro. Aí é cana, eu tinha uns 12 anos, o papai mandou arrear um burro e ir buscar cana. Ah, mas você trazia cana inteira, né? É, inteira. Aí passava na picadeira, isso, não? Isso, é. A picadeira era óleo ou como que era? No braço. Era no braço. No braço, tocar no braço. Aquela que tinha aquela rodona, né? Que tinha que girar, né? Dá até dor no estômago a gente fazer força. aí depois já começava... Aí tive escola na roça, mas escola mesmo não tinha quase nada. O senhor foi por vontade sua ou porque o pai empurrou? Ah, meu pai fazia, né? Seu pai queria que vocês fossem. Ia, mas não gostava muito de estudo. Já era mais da roça. Mais da roça mesmo. Aí... Tinha que ir na escola estudar um pouco lá e já tinha um serviço marcado para a hora que voltar embora, já tinha um serviço marcado já. Para não ficar vagabundando para as estradas. Vocês chamavam tarefa, o serviço seu? É, tinha isso. Aí passava tarefinha para vocês, né? É. Vocês tinham sapato nesse tempo? Não. Nada? Andava descalço? Eu andava descalço. Aí um dia, eu não sei se foi prego ferrujado, foi strep que eu estrepei o carcanhar aqui. E arruinou, né? Aí tava meio arruinado, o papai falou pra me cercar um bezerro lá, eu saí pisando com a ponta do pé e meio correndo. Aí a hora que eu voltei, ele falou assim, o que, que você tem no pé? Eu falei, que eu não falava nada pra ele, que ele antigamente não tinha remédio. Ele ficaria bravo, né? É, o remédio lá em casa era quando, na hora que cortava, por exemplo, aí põe querosene, essas coisas. Pra não, querosene? Pra não dar infecção. Mas botava assim azeite de mamona também, não? Não, em casa, tinha também, é. Fumo? Fumo era quando a abeia mordia a gente. Ah é? Quando a abeia mordia? Picumã também do fogão, então, usava? Usava. Aí eu digo que eu tive que ficar do negócio do pé. Aí o papai, o que você tem no pé? Eu falei, eu finquei acho que é prego, que prego enferrujado dá ruim pra burro, né? Dá, pode dar tétano. Aí, então eu tava inflamado. É. Aí ele falou, deixa eu ver. Acho que eu tinha uns 13, 14 anos pra aí. Eu falei, deixa eu ver. Aí ele trouxe assim, aí já, ele deu uma gravata em mim e trouxe no vão da perna assim, né? Ele tinha um canivetão meio punhalado, aí o canivete cutucou ali pra vazar que é a poiseira. Aí, e antigamente na roça, todo mundo tinha toicinho no fumeiro, né? Sei. Aí mandou, não sei se a minha irmã trepar no fumeiro, tinha um pedacinho de toicinho, deu uma esquentada boa na brasa lá no fogão. Aí tu chegou e te fritou, é o remédio. Nossa, esses, o seu João, nunca escutei esse aqui. Esquentar o toicinho e colocar na ferida, não, assim. Que tá meio infeccionado. Mas não botou mais nada? Não, é só isso. Queimava ali, aí saiu o veneno tudo. Nossa, o bicho morria, será? Morria. Cara, o remédio antigamente, não tinha médico, né? É. Benzedor, o senhor lembra, não? Aí tinha. Tinha bastante? Tinha benzedor, sim. O senhor chegou a levar o senhor como criança? Tinha benzedor, sim. Eu lembro que tinha... Não lembro direito o que era, mas eu lembro que tinha no Rosário, tinha benzedeira. Tinha. Tinha uma vizinha nossa, a minha, que qualquer coisinha a mamãe chamava, era pra benzer, sabe, criança. Ah, ela ia em casa, na casa. Ia fazer os benzimentos, que era fé também, que o povo tinha muita fé, né? Certo, né? Aí tinha lá no Marmelópolis, tinha um homem lá que o povo chamava ele de Miguelzinho. Ele fazia os benzimentos dele, dava o remédio, meio miopatia. Sei. E o povo tinha uma fé com ele, o remédio dele era bom também. Bom também. O senhor tá com 68 hoje? 67. 67. Como que é a sua saúde hoje? Nessa idade, até que é boa, eu tenho problema de coluna, eu tenho. Mas até que tá boa, graças a Deus. Você toma algum remédio, farmácia, não? Eu tomo remédio, é só pressão. Pressão. Todo mundo, por que todo mundo toma remédio para pressão? Que raio é esse? Um dia eu tava, acho que não é da coluna mesmo, que eu fui passar no médico.
Andrés Moreira. Aí chegou lá e vai passar no médico, meio média pressão, né? Pra passar. É. Aí mediu a pressão, minha tava 20, não sei quanto, tava alto pra burro. 20? É muito alto. Aí eles falaram pra mim, mas o que você tá sentindo? E eu não tava sentindo nada, velho. E antes, uns dias, eu tava sentindo dor feia, dor de cabeça, mas esse dia eu não tava sentindo nada. É. Aí eles falaram, mas fica o perigo, você não tá sentindo nada, e a pressão sua tá lá, não sei aonde. Aí desde esse dia eu comecei a tomar remédio de pressão. O senhor não bebe e não fuma nada? Fumei muito tempo, faz 12 anos que parei de fumar. 12 anos. É. Mas, fumava, mas pitava, era fumo de corda? Fumo, não? Dos dois, fumo de rolo e fumo de cigarro comprado também. Só que o cigarro comprado, nunca comprei cigarro de Paraguai. O povo chamava eu de metido, eu gostava daquele cigarro que é Hollywood, que é Continental. Continental, eu lembro só desse. Só que o cigarro é nacional, né? É. E que cigarro do Paraguai, o povo fala que é mais veneno que esse outro. Mas era mais forte? Eu não lembro. Você acha que não... Eu acho que eu nunca comprei desse do Paraguai também. Acho que o povo põe muito porcariado no fumo. Pode né, ser, né? Igual fumo de rolo, fumar mais fumo de rolo que é o mais gostoso, né? E na paia também tem que ser. Fumo de rolo tem que ser na paia. Na paia, Aí daí é gostoso. Vocês plantavam fumo lá, não? Quando eu era criança, meu pai plantava. Fumo. Ele fazia fumo, mas fazia bastante fumo para vender. Pra vendia mesmo. Aí vendia, não lembro direito, mas é por arroba que vendia o fumo antigamente. Nossa, por arroba, né? Aí dá trabalho. Enrolado naqueles pau assim. Enrolava, fazia aqueles rolos nos pau. Aí todo dia tinha que virar ele. Tinha aquele negócio até de cambota. Bacamarte? Isso. Pra virando, todo dia tinha que virar o fumo e pôr no suor pra ele secar, curando. É, porque o de dentro ele fica melado. Isso. E de fora seca, né? Aí todo dia tinha que virar. Tinha que virar, né? Dá o serviço. E na distrada de fumo também. Você lembra da distrada? Lembro, eu já distalei fumo. É. Aí pega na folha de fumo assim, dá uma voz assim, já sai o talinho na mão, e as duas folhas assim, e ia fazendo a garupa, o povo fala que é a garupa, põe na perna assim. Aí um com cambito, tinha um negócio chamado cambito, pra fazer as cordas. Pra fazer as cordas. Enrolando, fazer as cordas. Que legal. Agora, eu tropeei muito também. Lá em casa foi trutopia, meus irmãos. Nós somos seis homens e cinco mulheres. Cinco mulheres. Seis homens, tudo tropeiro, tudo prendeu. Uhum. Trabalhar. Agora com boiada assim, foi eu e meu irmão, o Zezinho, surtando. Zezinho que eu entrevistei, né? Nós dois gostávamos, mas os outros gostavam, trabalhar mais no Cadorazzi, não gostava muito de mandar boi. Não. Agora nós dois gostávamos. Agora tropeirar, tudo aprendeu. Tudo tropeirou. E hoje, o que que o senhor faz, seu João? Com seu trabalho? Eu tiro um leitinho lá e tiro um leitinho e enviar um gadinho lá no terreno. Uh-huh. Tem lá. Tá. Eu arrumei umas vagas de leite para arrumar serviço, para levantar cedo, ter o que fazer, né? Tá, mas e o senhor presta serviço para os outros? Se alguém chamar o senhor, o senhor vai? Ah, agora não vou mais. Eu trabalhava os outros aí quando precisava, mas agora não vou mais não. Não vai mais? Não. Agora só fico por lá mesmo. Só fica em casa. E o senhor tem celular, não? Tem. Tem? Tem. O senhor usa o celular para quê? É, de vez em quando algum liga para a gente, fazer algum negócio, a gente oferecer a criação com os outros. Entendi. Mas o celular mesmo também, esse simples negócio de mensagem, essas coisas eu não aprendi. Mas o senhor vai no WhatsApp ou no seu não pega o WhatsApp? No meu não é, só no simples. O senhor não pega, só na ligação mesmo. Só ligação, né? Eu não aprendi a mexer aquele negócio de Zap Zap. Zap Zap, é isso aí. Zap Zap. E televisão, senhor? Matheus, deu risada, eu falei errado. Mas é Zap Zap, a turma chama, né? De Zap Zap. Eu até agora falo Lapis Zap. Ah, Lapis Zap. Ô, seu João, e televisão, o senhor assiste, não? Ah, assisto. Gosta? Eu gosto de televisão. O que que o senhor de noite. De noite? Ah, assisto novela, algum programa que tem. Aham. Uh-huh. O notícia, o senhor assiste, não? De vez em quando, não gosto muito de notícia, não. É, né? Ah, só ver notícia ruim, né? Fica, a gente fica mal de ver as notícias, então, né? É. Não gosto muito disso. Escuta, mas então, mas o senhor não assiste meus vídeos então? Já mostraram pro senhor algum? Já? Algum? Já? Mas no seu celular não vê vídeo então? Não, mas eu mostro no Dreis, né? As criançadas mostram pro senhor. A Cio, esse rapazinho é neto, eles mostram no celular deles. Uh-huh. Já vi muito vídeo que o seu atriz mostra pra gente. Eles mostram, né? Principalmente os que têm conhecido o seu, né? Uh-huh. A irmandade sua, seu João, o que que eles fazem? Foram pra cidade, algum... Dos homens ficou tudo na roça mesmo. Os homens ficou tudo na roça? Acho que seu irmão falou isso mesmo. Ninguém pegou a cidade. Né? Tudo as irmãs que foram? As irmãs foram... Na verdade, nem as irmãs não foram empregadas assim de... As moças antigamente casavam novas e já cada um pra si, né? Pra trabalhar na sua casa mesmo, então não... Lá no Rosário nem mora dos homens lá, nem mora, eu tenho três irmãos que moram lá. Três? É. O senhor nunca pensou em morar na cidade? Não. Nunca? E falar a verdade pra você, rapaz,
cidade é só para fazer o que é necessário. Tajubá, por exemplo, não gosto de vir em Tajubá. Eu também não gosto, não. Não gosto eu só estou pensando na hora de ir embora quando eu chego. Eu gosto da roça mesmo, é. O clima bom, né? Gostoso. É, você tá certo, viu? Mas então, teve uma época que o senhor deve ter pego, que tava todo mundo indo para São José, para Itajubá, para trabalhar em fábrica, não estava? Ah, o senhor não ficou tentado? Não. Vou falar uma coisa para você, o serviço que eu gostava de fazer era tropeirar, trabalhar com boiada e tirar leite. É os três serviços que eu gostava de fazer. E andar a cavalo. Na cavalo é comigo mesmo. Aí eu, no serviço de roça, eu não é muito bom em ferramenta. O papai mandou eu capinar, roçar, eu não fazia muita coisa, não. Ah, a ferramenta não era você. Aí um dia foi o amigo que tinha que empregar, arrumar um serviço na cidade. Falei, não vou nem a pau. Aí o senhor não foi? Não, não fui. Porque naquela época parece que estava fracassando na roça e na cidade estava. Para vir pregando qualquer um que chegasse lá, né? E naquela época tinha muita gente, fez a vida na cidade, né? Fez a vida na cidade. Da roça. E o senhor não se arrepende não ter ido, não né? Não arrependo nada, nada. Eu perguntei da sua saúde, naquele dia a gente viu o senhor. Você estava puxando capim, que era, isso, né? Uh-huh. E o senhor subiu esse morro aqui agora? Subi. E está tranquilo? Eu vou buscar capim lá embora, que é a fazenda Campo Lima. Ah. Eu vou buscar. Todo dia eu vou aí, eles falaram para mim ir a cavalo, né? Não. Minha filha, a mulher, falou assim: ah, vai a cavalo. Mas eu quero andar a pé para ir, se eu for cavalo, não tô no... A gente tem que usar o corpo, então, né? Senão ele esquece, enferruja. E para mim andar assim, é uma beleza. Eu tinha dor na perna, agora nos tempos para cá até melhorou a dor na perna, porque eu tô andando assim bastante. Você não toma nada para perna? Não. Ah, de vez em quando eu tomo um torcilac lá para deitar uma dorzinha. E esses remédios de mato, arnica, diz que é bom, né? Bom também, é. Você conhece piracá, não conhece? Não conheço, não. Não ouviu falar, não, né? Ah, não, lá, na verdade, remédio de mato, aqui é bombador, que é aqui é mentruz, arnica. Isso, trançagem também. Trançagem. Uma ocasião, eu tinha uns 12 anos, caí de uma mula. A mula caiu comigo, ela virou puxando o pescoço e eu tinha uma reinha pequena de criança. Sim. Até o estrivinho era pequenininho, né? Aí a bota encheu no estrivo tudo. Ah. E a mula caiu, e quando ela levantou, saiu arrastando eu. Arrastou eu, acho que uns 30 metros e arrastando, só que ela não estava só arrastando, sabe? Pulando, sabe? Uhum. Só viu o pé dela dando parede de coisa. Nossa. Por cima de mim. Aí chegou no Arthur, o arreinho, era a sorte que o arreio era bem velho, aí arrebentou o travessão do estribo ali, aí senão deixou. Senão ela ia arrastar o senhor. Aí chegou lá em casa, estava perto de casa. Aí o papai viu, a mula chegou lá sozinha e foi ver, eu tava lá largado na estrada. Aí esse tempo aí me machucou bem. Muito por dentro, né? Aí foi poder de arnica, mentruz, pra... uh-huh. Não fui no médico, não existia mesmo. Deixa eu morrer, só tinha farmacêutico. Uh-huh. Mas médico aí só tinha que ter jubal, dar piquete, aí já é difícil, né? O senhor lembra então, quatro irmãos nasceram depois do senhor, né? Quatro, duas irmãs e dois irmãos. O senhor lembra da mãe fazendo resguardo, comendo diferente? Lembro. Quando as mulheres ganharam neném, ficava fechado o quarto. Fechava, né? Acho que uns par de dias fechado o quarto. Acho que era 7 dias. É. Aí era só café com torrada, era carne de frango. Carne de frango com farinha, né? Ficava repousando, estampava até que as fechinhas da janela para não entrar vento. É mesmo? É. Tampava a fechinha, o senhor lembra disso? Eu lembro a minha irmã também, que era a minha irmã mais velha. E ganhar neném e ia lá em casa. Ah, ficava mãe, junto com a mãe, né? Aí eu lembro que punha uns... que a janela de madeira ficava alguma frestinha. Então punha uns panos para não entrar vento nenhum mesmo. Que legal. E nessa época, né, o senhor lembra o que fazia com o umbigo? Quando... Enterrava. É. Lembra por que enterrava? Não sei, rapaz. Eles falam que uns enterravam na mangueira, que é para ter sorte, outros... A maior parte enterrava na horta, era desse jeito. Era desse jeito, né? E tinha alguma simpatia, que o senhor lembra que a turma usava enfiar uma tesoura para afastar alguma coisa, você lembra? Afastar lobisomem, né? Era isso eu mesmo? Acho que é isso, eu acho que é isso. Mas o senhor viu essa tesoura enfiada na parede? Ali em casa não fazia, não. Não, o senhor escutou falar. Acho que a mamãe, né? Não acreditava muito isso, não, mas não, né? O povo falava. É. Que tinha que pôr tesoura para o lobisomem não chegar, né? É isso aí mesmo. Você ia falar, Isaac? Não, né? Mas, o povo mais novo só escuta nos vídeos isso aí, porque ninguém mais faz isso aí, faz, né? É. Tá bom. Antigamente era engraçado, tudo... O povo falava muito aí, lobisomem, assombração, essas coisas. O senhor chegou a ver alguma coisa diferente, não? Ah, eu vi esse negócio de lobisomem, eu acho que é lobisomem. Não faz muito tempo, não. E lá pra cima de casa tem uma caixa d'água lá,
Aí um dia eram 6 horas da tarde, meio de maio, junho, 6 horas tá escuro já, né? Sim. Aí fui arrumar água do nada, Chico. Apareceu um negócio na minha frente assim, só que eu, pelo jeito que o povo fala, os olhos que tem a traseira lá, tem a frente meio focinhada. Aham. Uhum. O negócio foi na minha frente assim e deu umas passadinhas e já desapareceu. E nesse lugar morreu, tinha uma, era tapeira do meu bisavô, tarde, Zé Camarada, que era o bisavô meu. Esse terreno que eu moro lá era onde era morado Zé Camarada, sabe? É José de Oliveira, mas é conhecido por Zé Camarada. Já escutei esse nome. Era avô do meu pai. Aí, e depois que eles morreram, ficou um homem morando nessa casa, e esse homem ele suicidou, morreu, se enforcou lá. E o povo mais velho, esses povos até já morreu agora, mas falaram que esse homem era lobisomem. Ah. E aí eu fiquei acreditando agora, porque o... aí foi dois dias encarreado. Dois dias encarreado? Duas noites, a água acabou quase me morar, fui lá, vi de novo. Ah. E dois tempos bati um fedor de bode, rapaz. Aí eu falei, agora pode acabar. Fedor de bode? Pode acabar a água que não vou mais água de noite, não. Só ia passar a noite sem água. Agora não vou mais pra esse lado, não vou mais de noite, não. É. E tem um lugar também que é. Tem herança da minha mulher, um terreno que tem lá. Aí um dia não escureceu, o rapaz falou que tinha umas vacas na roça, minha. Aí eu fui lá e... só que não tinha vaca nenhuma. Fui de ponta a ponta na roça, não tinha vaca nenhuma. Aí desceu um cavaleiro na estradinha que desce no meio de um calipiá. Hoje é calipiá lá, mas nesse tempo não tinha calipiá, não. Eu vi prós de gente e barulho de cavaleiro. Tupia de cavaleiro, batendo argola, cavalo mordendo freio. Aí tinha um rapazinho do bairro que tinha Brumado, eles viraram pra rapaz, parece que tinha uma namorada lá. Quase todas as noites de tarde eles iam pra lá. Eu falei, ah, vou esperar eles pra de hoje junto. Ah, desapareceu aquele negócio, não chegou ninguém, cavaleiro nenhum. Aí foi pra esse lugar também, mas de noite eu não guardo mais. É, né? Então isso quer dizer que o senhor tem respeito à assombração, né? É, eu acho que nesse lugar, não é só eu que já vi isso, não. Esse lugar tem mais gente já tem viu. Um cavaleiro que faz barulho, mas ninguém vê esse cavaleiro. Uhum. É. O senhor tava falando que a mulher, que quando dava luz, ficava fechada dentro do quarto, né? E nem, diz que nem tomava banho, né? Diz que não podia, né? É. Diz que não podia lavar a cabeça, não podia fazer nada. Tomar friagem, nada. É. Mas nesse tempo, vocês tomavam banho com sabão de cinza? Era isso ou não? Sabão de cinza, sabão de... mas quase não tinha sabonete mesmo. Né? É sabão de cinza aí, que tempo que aí tomava banho de bacia, né? De bacia. Que lá em casa mesmo não tinha, quando eu era criança, não tinha chuveiro assim. Era bacia mesmo. Era bacia. Tomava não era gamela, era bacia já. Era bacia mesmo. No meu tempo já era bacia, mas antigamente era gamela, né? Aquelas gamelas de madeira. Vocês não tomavam banho no rio também? Às vezes tomava. Às vezes quando estava muito quente. Quando estava calor, ia no rio, tava nadando, daí aproveitava, tomava banho. Mas vocês tomavam, vocês não ficavam sem roupa também, né? Cês ficava só de carção, só, né? De carção. Que tempo nem cueca não tinha, era carção, né? Ah, era o carção. Era até meio de saco ainda. Era de saco? A mãe que fazia as roupas? Era feito meio em casa, fazia em casa, pra tropeirar, por exemplo. É camisa de saco, às vezes punha a manga meio comprida, camisa de saco era fechada, até um cinho fechado. Se pusesse botão no tirar jacado do burro, aí... Ah, raspava, né? Não havia botão aguentar, saía tudo. Arrebentava. Então eu já fazia fechar sem botão. Aí é camisa de saco, usava. É de manga comprida, porque senão o que tem, chovia muito. Aí chovia mais? Chovia. É. Tendo de janeiro, fevereiro, chovia. Aí o jacado ficava muito sujo o fundo dele, então... Ficar esfolado o braço já tinha entrar no fundo dele pra tirar. É. Esfolar o braço de areia de bala. Então já fazia de manga comprida pra proteger um pouco, né? Pra não, pra não esfolar muito, né? Ô seu João, as coisas quando você era criança era bem diferente do tempo de hoje, né? Diferente. O que o senhor acha dessas mudanças? Ah, eu acho que quando eu era criança parece que era mais gostoso. Uns anos atrás. Até uns 30, 40 anos atrás, parece que era mais gostoso as coisas. O povo parece que era mais unido. Era, não era? É lá no Rosário mesmo, não tinha luz, né? Luz elétrica, era só lamparina. E tudo à noite tinha gente lá em casa, na casa do papai, e passeava o povo, e muito passeava na casa do outro. Aí levava aqueles farol na garrafa, de querosene, né? Fazia um pavio, a hora de ir embora, sendo dia que é negócio lá. Outros aí não levavam farol, de ir embora, pediam um tição de fogo para ir chacoalhando, assim, para alumiar um pouco. Já ouvi falar disso aí também. E o povo parece que era mais unido, fazia um mutirão assim para capinar. Que nem hoje, né? Sim, a turma. Isso. Fazia um mutirão para capinar milho, roçar pasto, qualquer coisa. O povo ia mesmo, unia. Hoje nem pago no rumo. Nem pago, tá difícil pago, né? Acabou os camaradas de roça. É. Não tem mais camarada roça. Quanto que tá valendo um dia de um camarada de roça lá? É, 70, 60, 70. É. Mas para achar é difícil. É difícil.
Lá no Rosário mesmo tem, os que tem já tá encaixado lá. E essa turma que tá vindo de fora? O que, que o senhor acha dessa turma? Tem os bons e tem os ruins? Tem os bons e tem os ruins. Todas as coisas é assim, né? Tem gente boa, tem uns já mais enjoados. Né? É. E pra frente, pra essa netaiada sua, você vê um futuro bom pra eles? Ué, se Deus quiser, eu via um futuro bom, mas não sei não, o jeito que tá indo as coisas mesmo, tá só piorando. Se Deus quiser, melhorar ainda. E melhorar pro senhor seria o quê? O que, que seria melhorar? Melhorar é negócio de serviço, pessoa ter dinheiro e ter o que comprar, né? Ter o que comprar, né? E negócio de saúde, né? Tem que ter isso tudo. A turminha já chegaram aqui, ó. Mas ele tá descendo, ele tá enviesando, né? Ele desce meio cruzado. Arranquei a cabra do chifre de um boi daquele jeito. Enroscou na árvore e o outro foi e arrancou a cabra do chifre. Ô, seu João, eu fico bobo. Como que um animal desse tamanho, o homem consegue controlar, ele fica tão manso, né? O bicho tem inteligente e a manso, cara. Ele já pode trabalhar, mas se ver a força que eles têm, se ele subir essa força. Se ele soubesse a força que tem, ele passava em cima. É boa e burro. Se subir essa força que tem, ninguém mexia com ele. Mas tem umas horas que ele fica nervoso, não tem? Tem. O que que faz ele ficar nervoso? Mas é algum boi, né, que fica meio nervoso aí. Da índole dele. Ou então a boiada quando tá muito vadia, tem boi que é meio nervoso já. Natureza. De natureza. Mas o que? Quando ele assusta com algum bicho? Eu também, Às vezes vai chegando gente estranha, tem uns que. Eu tinha um boi mesmo que chegava gente estranha, ele ficava. Ele levantava a cabeça e ia ficar meio cismado, E quando o senhor vê essa turma fazendo aqui, fazendo esse mutirão, arando aqui, o que, que o senhor sente? Nossa, dá saudade, né? Saudade de mandar uma boiada para a terra. E você não tem vontade de pegar no arado ali? O ano passado tinha 15 boiados aqui. Eu dei uns 4 riscos em cada. Esse ano é por causa do braço que você falou que tá ruim, né? Mas só que a hora que nós fomos embora, isso aqui é gel, meu. É gerro. Eu fui passar na farmácia, deixa eu morrer, tomar uma injeção. Não tá aguentando dor na coluna. Falei, agora esse ano não vou pegar, não. Então eu tô com a dor no braço danado mesmo. Aí esses dias eu tomei uma injeção, melhorou. Fui no médico, ele passou a injeção, um comprimido. Aí enquanto tava bebendo o remédio, tá uma beleza ali. Acabou o remédio, voltou de novo. Ele falou que se voltasse a dor, pra fazer fazer um ultrassom do braço. Ultrassom no braço? Mas o que será que foi? O que aconteceu? Mau jeito? Ou carregou peso? Eu acho que pode ser de pegar peso. Só não lembra o que aconteceu. Sempre eu pegava mais peso nesse braço direito mesmo. E é o que dói mais, é esse aqui mesmo. Aí pode ser isso, pegar peso. Às vezes é de esforçar muito, né? Já é de idade também, né? Fica mais velho, fica parecendo dor mesmo. E esse, o Matheus é filho dele? Como é que ele chama? Isaac. É enteado dele. Enteado? E por que que eles vieram aqui? Será que vocês falam? Por que que você veio com o vô, Matheus? Você tem curiosidade? Você quer aprender? É que eu já fui criado na roça. Vô, né? Eu gosto aí, né? Vim aqui pra ele ficar mais contente ainda. Pra ficar contente? Pra agradar o vô? E você tá com quantos anos, Matheus? Com 21. 21. E você parece mais novo, né? Parece, né? A turma fala pra você. É bom quando ficar velho e não mostra a idade. O que que você faz da vida, então, hoje, Matheus? Eu moro lá pra roça mesmo. Você mora lá? Você mora no Rosário, então? Moro lá. E o que que você faz? Você ajuda o vô? Ajuda o vô lá, fica reinando com ele lá. Fica reinando. Mas você estudou, você quer estudar, você parou? O que que você... Não, eu já formei já. Você formou do quê? Técnico agropecuário. Mas então você tá trabalhando lá, não? Você dá assistência técnica pra turma, não? Não, eu trabalhava lá na fazenda, lá. Aí agora eu tô... Tá mais com o vô. Tô mais com o vô. É o professor seu agora? Agora é professor. Que legal, que bom, legal. Não aprendi quase nada ainda, quem sabe. Você tá novo ainda, ele ainda vai viver muitos anos, você vai aprender com ele. Se Deus quiser. Beleza, então tá jóia. O Isaac, quer falar, Isaac? Da onde que você é, Isaac? Eu moro lá no Rosário também. Você mora no Rosário também? Só que eu sou aqui do bairro do Rio Manso. Você é do Rio Manso, onde eu entrevistei o seu Zezinho, Dona Isabel. O Zezinho é vizinho nosso lá do Rio Manso. Esse negócio de boiada é um negócio
Você nasceu na roça mesmo, não? É, nasci em Itajubá, né? Itajubá. Itajubá. É. Mas eu sempre morei na roça mesmo. Aham. Mas esse negócio de boiada é um negócio que eu gosto bastante também. É... No caso, quando eu era pequeno, eu ainda cheguei a ver bastante boiada ará, né? Lá em casa, quando o pai plantava lá milho, sempre arou com boi. Então é um negócio... Que ainda fala com você, conversa com sua saudade. Não, dá saudade sim. Que legal. É um negócio bem bacana, né? E você veio aqui para dar carona, pô? Não, é, veio. Ou você veio porque você queria vir? É, gente, sempre é gostoso vir também, né? Você veio ano passado, não? Vim o ano passado também. Legal. Você já viu os vídeos que eu faço, não? Já, assisti bastante vídeo seu. Assisto também. Legal. Tem bastante vídeo, né? Então tá bom. Você não arrisca pegar no arado lá, não, né? Pega, se for. Pega. Ano passado a gente pegou também. Ah, que legal. Quando eu morava no Rio Manso, que arava terra lá, eu cheguei a rabiar também. Ah, é? Rabiava. Ah, que legal. Então tá bom. Tá. Gente, obrigado então. Tá joia, obrigado, né? Seu João. Obrigado. Lá quando eu for lá no Rosário de novo, nós encontramos de novo. Tá bom. A hora que tiver ir pra bosta, vou dar um risco no arado, aí você filma. Ah, eu tá? Filmo? Opa, só chamar. Só chamar que não vai. Dá uns dois riscos lá, só pra... Só pra não perder o costume. É, perder o costume. Tá bom. O Breno, que vai lá? Eu falei, Breno, né? Fala de novo aí, Jacó. Aqui, Chico, enquanto esses meninos estiverem envolvidos com ará terra, aqui está livre da droga. Está livre do mundo ruim. O arado é a droga deles. É, o arado é a droga deles. Então eles divertem aqui e aprendem a trabalhar. Eu vou entrevistar eles já. E aprendem a ganhar dinheiro, né? Isso aí. Uma moda sadia. E não deixa a tradição morrer, né? Não deixa a tradição morrer. Eu vou lá atrás deles. Você tinha falado um negócio que eu esqueci o que era, porque eu falei porque era pra você falar na câmera, agora eu não lembro o que era. Ah, tem pessoa que critica boi de carro. Se eu fosse ser um boi, uma criação de eu queria ser boi de carro. Ah, isso. Porque o boi de carro, a vida dele dura 10 vezes a mais. Quando ele não é boi de carro, ele mora com 3 anos. E o boi com ele é de carro, ele dura até 20 anos. Então ele ganha muitos anos de vida, ele ganha 10 anos. 10 vezes mais de vida, pelo pessoal trabalhar com ele. Então se você fosse encarnar num bicho, você queria ser boi de carga? Queria ser boi de carro. Vaca não. Não, vaca não. Vaca sofre muito? Vaca sofre muito. Rouba o filho dela, é, né? É. É isso. É, mas vai pra isso, ser boi de carro, ia ter que capar ele. Ah, é mesmo, né? Ah. Mas se for boi, não tem problema, não. Se for boi de carro, não tem problema. Se for boi, não tem problema, né? Fica meio de serviço. Você deixa capar. Ele não fica vaidoso. Você pode ver todos os bois de carro, é bem cuidado. Todos. Não, é verdade, é. Não tem um boi judiado. E eles ganham muitos anos de vida, né? Nesse cuidado, nesse, né? Nesse cuidado. Mas... Se nós, por nós trabalhar, se nós ganhássemos muitos anos de vida, nós durava pelo menos 200 anos, né? Por nós trabalhar igual o boi. E nós não conseguimos esse direito, né? Será que um dia nós trabalhamos igual o boi? Você já pensou nisso, né? Pois é. E então... você vê, e o boi ganha mais 10 vezes. O dono dá mais 10 vezes vida para ele. Por ele ser o boi de carro. Por ele ser de carro. Porque senão com 3 anos ele morre. Pois é, vai pro açougue. Vai pro açougue. É isso aí. E sendo de carro, tem boi de 20 anos que tá trabalhando aí, Alex, é cheio, né? Certo. O Messias que você apresentou para mim, vamos apresentar o Messias. Ué, você é da onde, Messias? Fortaleza de Minas. Fortaleza de Minas. É perto ali? Perto de São Sebastião do Paraíso e Passos. E o que você faz lá, Messias? Ai, que faz lá? Eu fico à toa, tô velho, né? Como? Duvido. Eu duvido. Pra você subir esse morro aqui, você não vive à toa, não. Alguma coisa você faz. Não, não. Tem um sítiozinho lá e vivo tocando a vidinha lá de... Mexe com os boizinhos de carro também. Mas você que mexe com engenho? De... É, nós mesmo. Eu faço rapadura. E faz... sozinho, Deus, faz tudo. Ah, faz tudo sozinho. É o senhor que faz sozinho? Eu e Deus. Eu corto a cana, moe, faz a rapadura. Então, o Jacó falou que o senhor gira o engenho ali com o cavalo. É, o cavalo que puxa, a cana é puxada, o carro de boi. É tudo artesanal. Mas então, eu vou atrás lá do senhor ver essas coisas. Não, vai. Eu tenho o maior prazer de receber você lá. Ah, o que é isso? Porque essas coisas antigas já quase não acha mais, né? E... Não, a gente tá lá. Então, mas por que o senhor faz isso aí? É por gosto ou por precisão? Três coisas. Vale. Primeiro, gosto. Né? Gosto. Tem a freguesia que compra rapadura e eu preciso do dinheiro para pôr no bolso. Ó, eu gostei da ordem que o senhor deu. Primeiro o senhor gosta, depois tem a freguesia e por último é o dinheiro. O dinheiro para tocar a vidinha. Não é? É verdade. Eu gostei, porque o senhor podia ter invertido a ordem. Não ia ficar tão bonito, né? É verdade.
Ah, que legal, você dizia. Mas realmente é isso mesmo. Inclusive, inclusive no Baduto, né? Eu moro sozinho na roça, no Baduto. Tem no Baduto a esposa, mas ela mora sozinha lá na cidade. Uhum. Né? E ela, pra que você... E vocês se dão bem, né? Não, não. Não, não briga. Não briga, não, não tem como não brigar, briga, né? Não tem. Então, aí, ela, mas pra que essa bobiça sua, você depois de velho, tá... Depois de velho também, com isso. Deixa eu. Eu tanto trabalho lá, acho que tô vivendo mais. É saúde, né? É. Acho que nós vamos ter que sair daqui, né? É. Mas... Ah, ele tá virando. Virando. Ah, às vezes, quando esses boi estão... Eu tô para baixo deles, eu fico cismado, né? É. E se resolve rodar, né? É. Não, é verdade. Acontece, né? Acontece. É. O senhor tá com quantos anos, seu Messias? 70. 70. E se eu não penso em parar, então? Não. Enquanto Deus me der saúde e disposição, eu quero tocar a vida. Deus ajuda, então, que continue assim. É. Não, mas a gente dá mansa boi ainda. É. Faz de tudo. O Jacó tem seu telefone? Tem. Beleza. Tem. Então tá bom. Então me aguarde que eu vou lá. Não, eu tenho o maior prazer de te receber lá. Obrigado, viu? Lá é uma casinha de pobre, gente simples, mas... Estamos lá. Tá bom. A fartura tá dentro da casa. A fartura tá dentro. Tá bom. Acho que só tem essa aqui, né? Ah!